Olá, tudo bem? Se você parou aqui nesse vídeo é porque está buscando mais informações sobre esse produto, né? Esse tratamento emagrecedor que está aqui no título do vídeo, tá? Então fica comigo até o final que eu tenho algumas informações bem importantes para te passar antes de você realmente adquiri-lo, certo? Então, gente, a minha mãe sofre com obesidade há muitos anos, há mais de 20 anos. E eu querendo ajudar ela, sempre estava em busca de algum tipo de tratamento. Ela já tentou de tudo, né? E não conseguiu emagrecer da forma que ela gostaria. Tentamos também, então, esse tratamento para emagrecimento desse produto, né, do título. E, infelizmente, ela não está colhendo aí os resultados que ela gostaria, né? Ela não colheu, na verdade, porque ela já parou de tratar. Ela tratou ali com ele por 3 meses e não alcançou os resultados que ela tanto queria, que ela queria perder pelo menos 10 quilos. Né? E ainda assim trouxe alguns efeitos colaterais, né? Então ela teve diarreia, teve alguns problemas de tontura. Então a gente ficou um pouco preocupada, porque a única coisa que ela estava tomando naquele momento era esse tratamento. Então foi o que a gente pensou, não, então é esse tratamento que está fazendo mal para ela sim, porque ela estava tendo diarreias aí constantes. Então paramos definitivamente com o tratamento, com o emagrecimento com esse produto. Mas não paramos por aí, né? Esperamos então ali dar uma desintoxicada, né? Um mês ali de pausa, sem tratar com mais nada. Então conhecemos um outro tratamento que é 100% natural, né? Que não trazia aí nenhum dano à saúde e resolvemos então testar. Tá? Então minha mãe tá tratando agora já há 3 meses com esse tratamento natural. Ela emagreceu já 10 quilos, que ela já gostaria no início, mas ela ainda precisa um pouco mais, então ela tá em busca aí de perder mais uns 5 quilos. E ela está contente demais, porque é um tratamento que não está agredindo a saúde dela, por ser com ingredientes 100% naturais. E também, gente, é um produto muito seguro, porque antes dela começar a tratar, eu fui em busca de mais informações. Ele é aprovado pela Anvisa, foi diversas vezes aí testado antes de ser vendido nesse site. Então, quanto a isso, tranquilo, tá? E quando a gente fez o nosso pedido deste tratamento natural, que ela está no momento conseguida aí colher grandes resultados, foi através desse site oficial que está aqui abaixo na descrição e é fixado no primeiro comentário. Você não vai encontrar ele aí em farmácia, em Shopee, Mercado Livre, Amazon, tá? É somente nesse site. Então, por isso que eu deixo para você aqui para comprar realmente o qual que ela está tratando no momento. Ele ajudou demais ela a desintoxicar, né? Fez um detox de dentro para fora, acelerou ali o metabolismo dela, tá com mais energia, disposição, regulou o intestino, reduz o apetite, então também reduz aquela compulsão alimentar, né, que ela tinha muito, principalmente por doces. Então ele realmente funciona, vale a pena. E se você ainda tem dúvidas, tá, entre no site oficial, você consegue verificar ali mais detalhes, tem depoimentos antes e depois de muitas pessoas que trataram e que seguem tratando, tá? E também, gente, você tem uma garantia, caso você achar que não é para você, você não teve nenhuma redução de medida, tá? Então fique bem tranquilo que tem essa garantia também. Mas claro, para você realmente conseguir aí reduzir medidas, você precisa tratar da forma correta, tomar todos os dias certinho, tá? Por um tempo mínimo de 3, 4 meses, tá? Não é nenhum um tratamento milagroso aí que você vai tomar 2 semanas e vai emagrecer. Claro, as primeiras semanas você pode sim colher algum resultado, vai desinchar, já perde alguns quilinhos no início. Mas o resultado maior é com o tempo, tá? Até porque cada um tem um metabolismo que pode funcionar para um, pode não funcionar para outro. Então respeite aí o tempo indicado, que é por no mínimo 3, 5 meses. Mas caso você queira continuar tratando com ele por mais tempo, fique à vontade. Ele é natural, né? Não traz efeito colateral. E você pode também estar utilizando aí como uma prevenção, né? Para você manter o seu peso. Mas ele não traz efeito sanfona. Ele realmente é um emagrecimento saudável e duradouro. Então é isso, eu espero ter te ajudado com mais informações sobre esse tratamento. Mais uma vez te lembrando que é somente nesse site que eu te deixo aqui abaixo que você vai encontrar ele. Caso você encontre em Shopee, Mercado Livre, Amazon, pode ser um produto fraudado, então você pode pôr sua saúde em risco. Cuidado, tá? Então é isso, tá, gente? Se precisar, deixa uma mensagem aqui abaixo que eu vou te responder. Certo? Até mais!